Boa tarde a todos. Vamos dar início à segunda sessão pública para apuração do resultado final das propostas técnicas referente ao processo licitatório número 009/2017, modalidade tomada de preço número 002/2017, que tem por objeto a contratação de agência de propaganda para prestação de serviços de publicidade para a Câmara Municipal de Criciúma. Empresas participantes: Continental Organização Publicitária Limitada, Arilto Amador ME, DMPA Comunicações Limitada, FLB Publicidade e Propaganda Limitada, Costa Propaganda e Publicidade Limitada. Inicialmente eu vou fazer a conferência do credenciamento realizado na última sessão. Eu recebi aqui os documentos de credenciamento de Amarildo Ídio Passos, representando a empresa DMPA Comunicações Limitada, é isso, né? E também o credenciamento da empresa Arilto Amador ME. E também a carta de credenciamento da Costa Propaganda e Publicidade Limitada. Para conferir o credenciamento, então estão representadas na sessão de hoje as empresas Arilto Amador ME, DMPA Comunicações Limitada, FLB Publicidade e Propaganda Limitada, Costa Propaganda e Publicidade Limitada. Ok?
A empresa Continental Organização Publicitária não está representada na presente sessão. Deixa de lado, sim. Inicialmente, faremos a abertura dos envelopes número 2, a via identificada das propostas técnicas, para o contexto com os envelopes número 1, as vias não identificadas, para identificação da autoria das propostas técnicas. Envelope número 2, primeiro envelope a ser aberto da empresa Costa Propaganda e Publicidade Limitada. Segundo envelope, DMPA Comunicações Limitada. Thank you.
Só para comunicar, então, a presença da representante da empresa Continental Organização Publicitária Limitada, senhora Adriane Martins Piccolo. Terceiro envelope, envelope número 2 da empresa FLB Publicidade e Propaganda Limitada. Envelope número 2 da empresa Continental Organização Publicitária Limitada.
último envelope número 2 da empresa Rio Tomador ME. Terminado o cotejo entre as vias identificadas e não identificadas do plano de comunicação publicitária para determinação da sua autoria, solicito aos representantes das empresas que analisem e rubriquem todas as propostas técnicas, por favor. Thank you.
terminado o cotejo entre as vias identificadas e não identificadas das propostas técnicas, assim ficou determinado a autoria das propostas. Proposta número 1, DMPA Comunicações Limitada. Proposta 2, FLB Publicidade e Propaganda Limitada. Proposta 3, Costa Propaganda e Publicidade Limitada. Proposta 4, Continental Organização Publicitária. E proposta número 5, Arilto Amador ME. Todos de acordo? Pode chegar aqui, por favor. Acho que sim, Michel. Não? Então, por favor. Só repetindo então, DMPA, Comunicações Limitada, proposta número 1, proposta número 2, FLB, Publicidade e Propaganda Limitada, proposta 3, Costa Propaganda e Publicidade Limitada, proposta número 4, Continental Organização Publicitária Limitada e proposta número 5, Arilto Amador ME. Ok? Todos de acordo? Que não me deram. Ok, Ápice, Amarildo, OP e Arilton. Mas ela não é mais. Você pode vir até a mesa para conferir, por favor? Tem mais uma? Eu não sei, qual é a sua assinatura. Ok, todos de acordo então? Tá. Terminado então o cotejo, passamos ao envelope contendo as análises e julgamento da subcomissão técnica para apuração do resultado final da proposta técnica. Primeiramente eu vou realizar a leitura da ata da subcomissão técnica.
Ata de julgamento de propostas técnicas, subcomissão técnica. Aos 18 dias do mês de agosto de 2017, às 13h30, na sede da Câmara Municipal de Criciúma, reuniram-se os membros da subcomissão técnica, formada através da chamada pública número 001/2017, para julgamento das propostas técnicas referentes à tomada de preço número 002/2017. Inicialmente foram recebidos envelopes números 1 e 3 pelo presidente da comissão de licitação. Em seguida, as propostas técnicas, vias não identificadas, foram numeradas de 1 a 5 para possibilitar a atribuição das notas pela subcomissão técnica e posterior identificação pela comissão de licitação. Foram atribuídas notas, conforme dispõe o edital, para os envelopes número 1, via não identificada, contendo o plano de comunicação publicitária, e envelopes número 3, contendo capacidade de atendimento, repertório e relatos de problemas de comunicação. As notas constam nas planilhas individuais dos julgadores. Criciúma, 18 de agosto de 2017. Então, gente, vamos fazer o levantamento. Os representantes das empresas, por favor, verifiquem as planilhas da subcomissão técnica e rubriquem todas as páginas, por favor.
o número das agências? Das agências, posso sim. Número 1, DMPA Comunicações Limitada. 2, FLB Publicidade e Propaganda. 3, Costa Propaganda e Publicidade. 4, Continental Organização Publicitária. Okay. E 5, Arilton Amador. Ok?
Novamente eu peço aos representantes que verifiquem a apuração do resultado final das propostas técnicas e analisem os resultados, por favor. Então, de acordo com a avaliação da subcomissão técnica, as notas finais das propostas técnicas das licitantes foram as seguintes. Continental Organização Publicitária Limitada, nota final 70,33. Arilton Amador ME, 78,66.
DMPA Comunicações Limitada, 73,66. FLB Publicidade e Propaganda Limitada, 79,66. Costa Propaganda e Publicidade Limitada, 76,33. Finalizada a análise das propostas técnicas, preciso constar se alguma das empresas aqui presentes tem intenção de entrar com prazo de recurso quanto ao julgamento das propostas. Todas? Ok. No... A gente vai ter acesso... Oi, desculpa, não entendi. As atas da subcomissão técnica, que teve a avaliação e a justificativa dos pontos, nós vamos ter acesso? Sim, eu posso providenciar cópia se vocês preferirem. Sim. Ok? Bom, então, tendo intenção de recurso, abrir-se a prazo de 5 dias úteis para interposição de recursos. A sessão vai ser suspensa por alguns instantes para a redação da ata. Eu solicito que os representantes permaneçam no local, por favor.
Vou realizar a leitura da ata da sessão de hoje. Se alguma das licenças tiver algo a acrescentar, a gente modifica ela, ok? Ata da sessão, da segunda sessão pública para apuração do resultado final das propostas técnicas. Aos 22 dias do mês de agosto de 2017, às 14 horas, na sede da Câmara Municipal de Criciúma, reuniram-se os membros da Comissão Permanente de Licitação para apuração do resultado final das propostas técnicas referente ao processo licitatório tomada de preço número 002/2017, que tem por objeto a contratação de agência de propaganda para prestação de serviço de publicidade para a Câmara Municipal de Criciúma. Presentes à sessão, além dos membros da Comissão de Licitação, os representantes de todas as licitantes. Inicialmente, foram abertos os envelopes número 2, contendo as vias identificadas do plano de comunicação publicitária. Efeito o cotejo com as vias não identificadas, envelopes número 1, para identificação da autoria das propostas. Do cotejo, obteve-se o seguinte resultado. Proposta número 1, DMPA Comunicações Limitada. 2, FLB Publicidade e Propaganda Limitada. 3, Costa Propaganda e Publicidade Limitada. 4, Continental Organização Publicitária Limitada. E 5, Arilto Amador ME. O presidente da comissão solicitou às licitantes que analisassem e rubricassem as vias identificadas das propostas técnicas, envelopes números 2. Em seguida, foi aberto o envelope contendo a ata de julgamento, a qual foi lida, e as planilhas de notas da subcomissão técnica referente aos envelopes número 1, via não identificada, envelopes número 3. Conforme consta dos referidos documentos, as notas atribuídas pela subcomissão técnica foram as seguintes. Continental Organização Publicitária, nota final, tá? 70,33, Arilto Amador ME, 78,66, DMPA Comunicações Limitada, 73,66, FLB Publicidade e Propaganda Limitada, 79,66, e Costa Propaganda e Publicidade Limitada, 76,33. De acordo com a pontuação atribuída pela subcomissão técnica, a classificação final das propostas técnicas é a seguinte. Em primeiro lugar, FLB Publicidade e Propaganda Limitada, com a nota final de 79,66 pontos. Segundo lugar, Arilto Amador ME, com 78,66 pontos. Terceiro lugar, Costa Propaganda e Publicidade Limitada, com 76,33 pontos. Quarto lugar, DMPA Comunicações Limitada, 73,66 pontos. Em quinto lugar, Continental Organização Publicitária, com 70,33 pontos. Consultadas, as licitantes manifestaram a intenção de interpor recurso quanto à fase de julgamento das propostas técnicas. Desta forma, será aberto o prazo de 5 dias úteis a contar da lavratura desta ata para interposição de recursos. A pedido das licitantes, será disponibilizado cópia da ata da subcomissão técnica, bem como das planilhas de avaliação das propostas técnicas. Nada mais havendo a tratar, foi encerrada a reunião e redigida a presente ata, a qual foi assinada pelos membros da Comissão Permanente de Licitação e pelos representantes das licitantes presentes. Algo a acrescentar? Microfone, por favor. O presidente, sobre as normas da Lei 12.232, toda vez que no mesmo quesito a comissão técnica entre a maior nota e a menor nota for maior que 20%, tem de estar escrito em ata as justificativas disso. Caso não haja na justificativa, eu gostaria que o senhor acrescentasse na ata que na ata da subcomissão técnica não há justificativas entre a maior e a menor nota, visto que as notas estão acima de 20%. Mas não é no quesito? É no quesito. Em cada quesito, você está falando. Não, o membro da comissão técnica, ele dá uma nota 29 no quesito para uma agência e 24 para outra, ele tem de justificar por que deu uma diferença acima de 20%. E vocês analisaram essa diferença? Existe essa diferença. Pelo que eu percebi aqui, existe essa diferença. Se não há justificativa na ata da comissão técnica, porque houve uma diferença de 20%, não só no quesito do próprio julgador, como também entre os julgadores existe essa diferença, deve constar em ata, conforme a Lei 12.232, o porquê disso. Não havendo o porquê, que conste em ata que não existe isso na ata da subcomissão técnica. Eu vou pegar a avaliação da subcomissão técnica só para a gente analisar essa, se há realmente essa diferença, tá? Ok. Música.
O item ao que o senhor se refere é o item, é o subitem 7.5.2.1 do edital. Se na avaliação de um quesito ou subquesito, a diferença entre a maior e a menor pontuação for maior que 20% da pontuação máxima do quesito ou subquesito, será aberta discussão entre todos os membros da subcomissão para apresentação por seus autores das justificativas das pontuações distoantes. Caso as argumentações não sejam suficientes ao convencimento dos membros da subcomissão, os autores reavaliarão suas pontuações. Caso os autores das pontuações destoantes não adotem novas pontuações, deverão registrar suas justificativas por escrito em ata, a qual deverá ser assinada por todos os membros da subcomissão e passará a compor o processo de licitação. Você poderia identificar qual o quesito ou subquesito que deu essa diferença? Não? Então, pois é, mas você apenas está afirmando que existe, mas não está apontando qual o quesito subquesito. Então, eu vou fazer o seguinte, vou constar em ata o questionamento da licitante e vou deixar para vocês apresentarem em recurso, ok? Eu vou acrescentar a solicitação da licitante em ata. No microfone, por favor. Só que o senhor leu o edital onde que pede, então que cite o item do edital? Sim, é o que eu vou fazer, só um minuto. Tá?
Então, foi acrescentada a solicitação do representante da Continental Organização Publicitária. Tem necessidade de eu reler a ata? Não? Ok, só vou ler a parte final aqui, então, tá? O representante da Continental Organização Publicitária solicitou que postasse em ata a falta de justificativas da subcomissão técnica quanto à diferença de notas entre as licitantes, de acordo com o subitem 7.5.2.1 e 7.5.2.1.1 do edital. Consultadas, então, as licitantes manifestaram a intenção de interpor recurso quanto à fase de julgamento das propostas técnicas. Desta forma, será aberto o prazo de 5 dias úteis a contar da lavratura desta ata para a interposição de recursos. A pedido das licitantes, será disponibilizado cópia das atas da subcomissão técnica, bem como das planilhas de avaliação das propostas técnicas. Nada mais havendo a tratar, foi encerrada a reunião e redigida a presente ata, a qual foi assinada pelos membros da comissão de licitação e pelos representantes das licitantes. Presidente, é só para dúvida, os 5 dias conta a partir de hoje, que foi lavrada a ata, ou a partir de amanhã? A partir de amanhã, 5 dias úteis. Cinco dias de amanhã, né? Porque... amanhã, exatamente. Tá, ok. Ok? Peço que o seu representante chegue até a mesa para assinatura da ata, por favor. Declaro encerrada a presente sessão. Obrigado a todos.